nome do meu padrinho Edgar, o Espírito de nosso Pai, nossa mãe, nossa família, o do purgatório dos juazeiros do mundo inteiro, Cristo, Maria Joaquina, que está sendo apresentado, meus irmãos espirituais do mundo inteiro, a Mãe de Deus, juazeiro, nessa hora de nós e de todos a lembrai. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora convosco, abençoe entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Espírito Santo, meu padrinho Edgar, o Espírito de nosso Pai, nossa mãe, nossas famílias, o do purgatório dos juazeiros do mundo inteiro.